Salve seres humanos, aqui quem fala é o BeduCoff e galera, a gente está aqui para fazer mais um vídeo de Minecraft Survival. Então se você gosta de Minecraft Survival, já vai deixando aquele like aí porque antes de começar o vídeo é muito mais lindo. Gente, eu vou explicar pra vocês as regras rapidinho. O Minecraft Survival é um minigame de sobrevivência, todo mundo terá 10 dias pra se equipar e no último dia se enfrentar. Quem tiver a melhor estratégia e ficar vivo sozinho no mapa, vence. Agora que vocês já sabem as regras, eu vou fazer o que interessa aqui. Primeiro de tudo, eu tenho que falar para vocês que eu fiquei muito, muito tempo minerando e eu estou agora aqui perfeito para fazer tudo que eu preciso. Primeiro de tudo, eu vou colocar iron para ferver aqui porque eu preciso de muito XP, muito XP mesmo. E vou colocar minhas tranqueiras tudo aqui, ó, porque eu não vou utilizar elas agora nesse exato momento, entendeu? Então vamos lá colocar tranqueiras aqui, tranqueiras para cá, tranqueiras pra lá, tranqueiras para cá, tá, tá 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 e etc, entendeu? Beleza, temos tudo que que a gente precisa aqui. O que que eu tenho que fazer aqui hoje, galera? Simplesmente colocar milhares aqui que eu, que eu não vou utilizar por enquanto aqui e eu quero terminar de fazer a minha espada super poderosa. Eu tenho 30 de XP, não é muita coisa, eu juro. Eu gastei uma drill pra conseguir esses 30 de XP e eu consegui mais 16 diamantes. Dá pra fazer outra drill caso a gente precise de mais XP para fazer essa espada, mas a espada é necessária. Inclusive, eu vou até tirar ela daqui, ó. Que o cara tá fazendo o um negócio com as espadas aqui, ó. Obrigado, obrigado. O cara tá roubando minha ideia aqui de espada. Muito obrigado, ó. Tem Sharpness 2. Adorei essa espada dele, Sharpness 2. Eu vou até roubá-la aqui pra mim. E vou fazer aqui, ó. Uma de Sharpness 3 pra mim. Juntar essa Sharpness 3 caminho de Sharpness 3 e virar Sharpness 4. E agora, poderosaça! <laughs> Roubei a espada dele. Roubei a espada dele. Obrigado, Afre. Muito delícia. Muito amigável. Ele quer falar comigo, com certeza. Me dá minha espada. Ah, essa espada já foi usada pra um bem maior. Edu, não, é sério, mano, me dá a minha espada, véi. Sua espada já foi usada para um bem maior. Me dá diamante, então. Sua espada já foi. Não, você que tá roubando a minha ideia. Eu falei pra você que sem roubar a minha ideia de espada. Mano, isso aí eu já ia fazer antes. Uhum. Eu juro, Edu. Edu, não, é sério, mano. Tanto que eu não tava nem usando a minha espada de diamante, eu deixei ela guardadinha. Edu, não. Edu. Ai, que pena que eu não ligo, sério. Mano, isso é pai, Edu. Mano, eu tô com uma espada aqui com 12 de dano. É, da hora, eu tô aqui com uma espada com um de dano. <laughs> Relaxa, filho. Fica tranquilo. Edu, essa me dá espada, mano. Eu, eu já tava indo embora daqui e você fez isso comigo. Agora eu vou ter que procurar diamante no sacrifício não tá aqui, mano. Você tá entendendo? Eu já gastei essa espada. Eu sei que você usou ela, agora eu vou ter que procurar outro diamante, é isso que eu tô dizendo. Me dá diamante aí, vai. Você tem. Eu não tenho, mano, te juro. Sério. Eu gastei tudo. Olha nos meus olhos e fala que você não tem diamante. Eu não tenho diamante. Pronto, olhei. Meu Deus, você tá mentindo, dá pra saber pela sua voz. Eu não tô... Mano, eu tô falando sério, não tinha por que eu mentir pra vocês, tá ligado? Ah, sei lá, pelo mesmo motivo que você roubou aí meu diamante. Ah, meu Deus. Tá, eu precisava de uma XP. Ó, eu te dou essa espada se você ir lá em cima comigo me ajudar a construir minha torre. Eu te ajudo, mano. Tudo bem então? Tudo bem. Tudo bem. Minha espada é... tem chapinhas dois, tá? Tá bom, Af, eu já entendi que suas espada têm chapinhas dois, calma. Tá, eu tô com uma eu tô com um capacete topado aqui, eu precisava encantar ele. Esse capacete que é boladão, que ele dá velocidade. Tá, cadê minha espada? Ah, primeiro lá, né? Ah, primeiro eu tenho que ir lá? É óbvio! Entendi, ok. Então deixa eu, deixa eu ir trabalhar lá. Só tomara que eu não morra, né? Eu não vai morrer, não, não vai morrer, não. Vou pegar umas pedras vou te ajudar lá também. Porque eu preciso fazer essa torre, mano. A torre. É uma torre de ataque, mano. Uma torre de ataque, você tem noção disso? A gente precisa fazer a maior torre do universo, em The World, ali, ó. Pra atacar. E, e, velho, eu tô aqui com 33 ouros. Inclusive, eu já vou ter, vou ter pegar aqui mais um pouquinho desses, desses Iron Fervendo. Que, que eu vou fazer uma coisa gloriosa aqui também, Afir. Ah, você tá esquecendo desse detalhe. Edu, hum? você tem 17 de XP pra me dar? Ah, com certeza! <laughs> é meio caro, mano, pra fazer uma espada de Sharpens 2 com Knockback 2. Então, né? Que pena, né? Mas não, não tenho. É, o que eu preciso fazer é o que, Afir? Eu preciso pegar essas redes SONIC que eu tenho aqui, entendeu? É, uhum. E fazer Lucky Block. Lucky Block. Eu vou fazer Lucky Block hoje. Nossa, vai fazer tanta Lucky Block assim? Eu também tenho os materiais aqui pra fazer Lucky Block. A gente poderia fazer assim daquele jeito, sabe? Você podia me dar assim os um materiais que você acha? Não, poderia não. O que você acha? <laughs> tá louco? Bom, tem umas espadas aqui, umas coisas assim que. em diamante pra você fazer uma outra drill, né? A gente pode conversar assim, de leves. Ou eu posso te matar e você, tipo, sair daqui da minha base que você está usando aqui de aluguel, entendeu? Ó, só pra gente ver, quantos XP aqui. De, quantos de, quanto de coração que arranca a meu coisa aqui, ó? Não, quero nem brincar com essas coisas. Será que eu posso correr atrás de você, né? Não! Tá, eu quero testar, vai. Quantos coração que arranca? Deixa eu ver. Pega a PEG do. Não, vem aqui! <laughs> tá, tô indo. Peraí. aí. Ai, dois. Dois? É, agora imagina num combo. É, <laughs> Entendeu? Então, né? Então, né? Ela tá... a, a, minha, a minha arranca quanto? Ah, não, mas eu não juntei as minhas duas, Edu, eu precisava de mais XP. Entendi, cara, mas, tipo, eu não tenho XP, foi mal. Eu gastei tudo usando a sua espada pra dar no meu. Tá. Uhum. Tem alguns Quantos você tem? Hum, ah, tem um pouco. Tenho 33, mais 22, 55. Me dá, me dá, por favor! Não, Edu. Me dá, me dá. Eu te dou essa espada. Eu, eu, eu juro que eu, faço eu, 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 te, eu te faço... eu te arrumo mais uma drill pra você fazer. Se eu, mais se uma vim, drill? Se vir coisa boa na Vila Block. Eu tenho um plano uhum. para abrir, eu tenho um plano. Edu, eu, mas você vai conseguir sabe o que? Você vai conseguir maçã. Tá, você quer me dar ou não quer? Eu vou te dar uma drill pra você conseguir XB pra você fazer uma espada super apelona. Ai, meu Deus do céu. Eu sei que eu vou me arrepender. É, <laughs> África, lá que você é bobo, mano. Tô fazendo um contrato muito bom com você. Joguei. 54? Tá, você tem, tem mais, não tem? Tá assando os outros. Você colocou passar? Coloquei passar. Tô pegando XP aqui, nem vou roubar mais XP. Cadê? Onde tá passando aqui? Não, isso daqui não dá nada de XP, besta. Lógico que dá é XP. Qualquer XP é XP. Tá, mano. Eu vou fazer aqui então, ó. Eu Vou fazer aqui um dropper. Quantas Lucky Blocks dá pra fazer com esse negócio? Deixa eu, deixa eu tomar noção. Seis Lucky Blocks eu fiz até agora, só. Com 56 Iron. Com 56 Gold, entendeu? Nossa, é, é pouquíssimo, velho. Você fez quantas? Só seis. Mas é, ué, tipo... Cada número lembra como se fosse uma. Tipo, o número da frente, tá ligado? 50. Cinco. Sacou? Sério que é assim? Não, é por aí, entendeu? Porque você vai usar nove, né? Na real. Ou é oito. Você que tá pegando os ouro aqui no, baú, no meu... Coisa? É, porque eu quero XP? Mano, não dá XP aí. Lógico tá dando? Aqui, ó, eu tô pegando um monte de XP. Tá bom, tá bom. Tá, eu tenho outra coisa que eu quero fazer. Deixa eu só pegar isso aqui. Deixa eu ver aqui. Eu que quero é minha mais. drill. Hum? Eu quero a drill. Quieto, É, eu, eu... eu vou conseguir pra você. Ó, tá cheio de minério aqui, mano, que eu arrumei pra você. Eu sou quase um monte um de boa. Tá, mas precisa de diamante pra fazer a drill. Tá, você vai fazer minha torre lá? Vou. Então, você pode subir lá, já tá terminando a minha torre. Enquanto isso, eu vou a, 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 ter um jeito aqui de. Cadê, cadê os ouro que você pegou? Daqui? Ô, oh, tá aqui, foi mal. Eu tô, achei... joguei aí. Oh, o cara roubou nos ouro já. Não ia roubar não, menino, tá louco? Roubou nos ouro já daquele jeito. Nossa, mano, eu tô com medo. Eu, eu não vou conseguir os negócios que eu preciso. Eu não vou conseguir 50 ouro nem aqui, nem na China <laughs> minerando. Claro que vai, Af, sério. Vou, com certeza. Por isso que você tá querendo os meus, né? Mano. <laughs> Olha que eu gastei 3 deu e veio pouquíssimo ouro. Mas na verdade, a primeira vez eu fiz cagada, eu falei pra você, né? Que eu não peguei os ouro que veio. Sim, você foi meio burrinho. É, foi meio burrinho mesmo. E tu tem escada ali ou não? Não, você vai ter que fazer escada. Nem isso você fez, né? Nossa, mano, você também não faz nada nos seus negócios, você que que fazer tudo. Olha, olha a base que você tem, estratégica, só porque você me emprestou o um diamante e eu ia devolver. Verdade, né? E o pior que você poderia ter devolvido, hein? Eu te dei cinco, não foi? Sim, eu poderia ter te feito um monte devolvido pra você e você nem ter, ter usado minha drill. Eu fui cavaleiro com você. Verdade, Edu, tudo que eu tenho hoje é graças a você, né? É graças obrigado. a eu mesmo, que tudo que eu tenho nesse joguinho aqui ainda por cima, você vai morrer pra mim depois no final. Olha que coisa legal. Nossa, que sensacional, cara. Tudo que eu queria. <laughs> tá, ah, ah, é, eu acho que eu tenho tudo que eu preciso aqui já. É, muito obrigado pelo, pelo seus, pelas suas ajudas. Depois eu vou vir aqui esvaziar tudo pra que você não use nada. Do que é meu, entendeu? E eu. amigo, Tô fazendo sua escada. Tá, muito bom. Faço a minha escada. Eu vou fazer jus aqui As Lucky Blocks que você fez eu fazer. E vou fazer bastante coisas interessantes aqui pra nós. Relaxa. Você tem que e... me falar o que vem? Vou falar. Vou falar tudo. Vai mesmo? Vou falar tudo. Pronto, <laughs> tenho 10 Lucky Blocks. Eu vou. Deixa eu ver quanto que eu preciso aqui pra fazer. Hum... Beleza, vou fazer assim, ó. Olha que coisa linda. Edu! Hum? Ah, tá. Não, não, não. não. Eu pensei que meu arco tava aí, mas não tá aí, não. Meu arco tá em outro lugar. Ah, é, tem coisa, tem item guardado de mim, tá vendo? Você traíra? Não, é porque eu, minha mão é pequena, né? Não cabe tudo na minha mão aqui. Você é traíra, né? Você é traíra guardando itens aí, longe de mim. Traíra nada. Edu, eu vou fazer aqui seu negócio, então, tá? Vou colocar todas as suas coisas. Você vai fazer a minha mega torre lá? Vou fazer agora. Tá, eu quero, tipo, que ela seja pelo menos de três... Tipo assim, não precisa ser muito grande. Eu quero que só, ela só tenha três blocos de pra eu para poder correr por ela, entendeu? Ah, não é para fechar tudo não, o chão? Não, não precisa não, não precisa não. Ah, pensei que era para fechar o chão todo. Eu tava ah. até em choque já. Não, não precisa fechar o todo. Três ou quatro blocos assim, entendeu? Pra gente para eu dar para voz por tudo. Aí você faz uma ligação pelo meio assim, um X no meio, pode ser? Hum, pode ser, para você poder tipo atravessar de ponta a outra mais ah, rápido. Aham, mas tem que ser quatro blocos também pra não ter erro de cair. Tá. Tudo bem? É tá muito rápido, né? Tudo bem, tudo bem. Combinado então, combinado, eu vou lá, eu vou lá dar um jeito de aviso, não que sem eu falecer, entendeu? Vou falar com meu amigo Portuga ou com meu amigo João. E, <laughs> e aí eu volto pra. Ah, sem você falecer, outra pessoa falecendo, entendi. Ué, você quer trocar de lugar com eles? Não, tô sou construtor, obrigado. Muito obrigado, então, é, pela sua compreensão. Agora estou indo lá falar com o pessoal pra gente. Oi, meu amigo Portuga, tudo bem com você? Olá, Eduardinho. Tá vendo que você tá bem brilhante também, olha só. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, meu trabalhador. O que, que é aquilo? <laughs> tá subindo pela água, eu acho. Olha o meu trabalhador. Mano, eu não tô vendo eu... água, você tá vendo água? Eu não tô, como que ele tá subindo? Ah, ele fez escadinha, velho. Olha só. Esse... Onde que arruma um cara desse? Onde que ele compra? Então, cara, não é assim qualquer lugar. Eu tenho uma proposta pra você muito boa, meu amigo. Já que você foi o primeiro, assim, que abriu o Lucky Block comigo, hoje hum. eu vim abrir o Lucky Block da sorte com você aqui, ó. Ah, gostei, muito bom. Então pode começar. Se vir coisas boas, a gente pode dividir. Então tá, lá vai. Sorte na nossa. O que, que você vai dar pra nós? Português. sorte a nossa, isso que eu tô ligado. Você já foi pro Nether que eu já vi o seu coisa no, no chat aí, ó. Você eu não, não fui, lá tão uma bosta o Nether. Ó, esse aqui não é tanta sorte, cuidado. Oh, lança pra nós, lança pra nós, lança pra nós. Tá, tá, pega onde um Livrinho. Já peguei, peguei, gostei. Vai, vai, vai. Vai. Não, so, so, Dá Tudo Tá Tudo, ó Tinha mais Pronto Mano, você roubou Não, tô dando tudo Eu, eu já tinha Enderpeel, eu juro Eu tinha pegado Tá, então faz Pode passar em cima Eu não passei Pode pegar o ovo de Ender Dragon Mas aqui tem, tem risco Ouro Ouro é meu vai dividir com nós? Vai logo, Portugal Vai flecha Hum, não tá vendo tanta coisa boa, não, sério. Nada? Dá é uma Mais varinha um? pra você pescar. Lá vai. Pera, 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 que isso ainda é bom. Deixa que eu eu com o ovinho, o ovinho vai na sorte, ó. Já prepara pra correr. Uh -huh -huh. Uh, muito bom, muito lindo, muito gostoso. Muito gostoso. Que... Nossa senhora, muito bom. O que veio para nós aqui em cima? Não é nada. Você pegou tudo, né? Não peguei. Posso pegar o Zyro aqui? Nossa, tem 38 diamante aqui. Ô, louco, divide com nós aí. Oh, na verdade, eu podia pegar o Zary aqui pra gente dar mais sorte nas Lucky block. O que você acha? É, pode ser, mas você vai dividir os diamante com nós? Pra, pra que você quer diamante, cara? Diamante, diamante é bom, sabe? Pra que você quer diamante? Eu tô precisando fazer uns negócios aí, uns, uns, uns trabalhos aí, ah, tá se ligado? Me falar a verdade, talvez eu possa, tipo. Eu quero, eu quero fazer uma Super Drill, preciso de um bloco de diamante, então ah, preciso de diamante. Você quer fazer Super Drill? Lógico! Ah, então me dá aqui os ouro, me dá o Zary, por favor. Tá aqui, ó. Nove aros pra você. Me dá o Zary. Vou fazer aqui, mais um pouquinho aqui, ó. Se liga. Vou colocar aqui. Gostosinho. mais aqui, gostosinho. Olha isso, beleza. E vai lá, vai lá, vai lá. Do lado do ovo, pra dar sorte. <laughs> Poção. Muito bom. Muito bom. Poções são muito boas. Mais um pouquinho, vai. Flor. Flores, Flores. Mais uma flores. aqui. Flores para uma flor, pô, Edu. Ou, meu, meu. mil, por favor. Metade, né? Metadinha, né? Não, não, sem é metadinha. Você quer... Eu, eu, eu já eu vou te dar o diamante tá, se precisar você. Então tá, partiu. lá tá lá, tá lá, tá lá. Muito bom, agora quebra essa que tá do meio. Isso daí é complicado. Então cuidado. Eu, uns cachorro uns cachorros. O que que veio ali? Não, veio? não sei o que que veio. Ah, veio coisa. E agora? Ó, ah, um Lucky Villager. Nossa, você não tem, você não tem muita sorte, né? Você é só Lucky Villager que veio com você. Eu percebi isso aí. Tá, eu vou fazer mais algumas aqui. Que, que esses ouro que sobrou. Dá pra gente fazer mais algumas. Eu vou, eu vou gastar mesmo com o Lucky Block. Tem uma crafting table aí? Crafting table? Não, não tem, foi mal. Então, gente, falta. Você precisa de uma crafting table pra fazer o um negócio. você ocorrer Tem mais, aqui, né? ó. Tem aqui, ó. Você não deixou uma aqui? Tem uma aqui perto, em algum lugar. Cadê? Eu sei que tem alguma coisa em algum lugar ali, ó. Aqui, ó. Dentro do buraco, aqui, ó. ó. Dentro do buraco. É, nesse buraco aí, ó. Então, eu vou fazer mais algumas, porque assim, se vir maçando o capiloto, mano, a chance é, é muito melhor do que do que eu gastar o ouro pra fazer um muro capiloto, entendeu? Entendi, vai dividir com nós, né? Isso é bom. Não. Portuga, sem divisões, essas partes dessas coisas, entendeu? As coisas não têm divisões. Por que não? Por que não? Por que não? Ó, vou, vou só jogar isso aqui fora. Aqui também. Vai! Você joga fora e dá as porcaria pra mim, né? que você vai ficar com nove diamantes por abrir mais Lucky Buck pra mim, você não quer? Eu quero, não. Tô falando que você tá jogando porcaria pra mim, os itens no Você dia tinha aqui. diamante? O quê? Eu gastei, eu fiz espada e picareta. Ai, que bobo! Eu não sabia como fazer o um negócio. Agora aprendi. Que bobo, tá, tá. Vamos lá então. Eu tenho alguns iron aqui. eu Vou fazer aqui mais mais dois. Deixa eu ver. Um, Coloca aqui uma de sorte, outra de sorte, outra de sorte e outra aqui com um pouquinho de sorte. Beleza, Portuguinha. Mais uma. espera sair de perto. Falava lá vai, lá. vai. Pode abrir? Foi. Não veio muito bom não. Mais aqui, mais uma. Opa! A, di diamante. Pega para você. Pega. Você fazer só seu, seu negócio. Vai. Pode pegar. Mas só veio três, Edu. <laughs> tá bom. <laughs> não, mano, dá pra fazer com três. <laughs> tá, então devolve as Enderpeel. Eu dei todas as Enderpeel, Edu. Eu tinha Enderpeel. Tá, abre outra então. Hum, não veio nada. E abre outra aqui. Opa, é meu. Meu. Diamante, diamante. Diamante é meu. O diamante, Edu. Pera. Já, já, já negociei esse diamante, relaxa. Deixa eu só usar essas, essas esmeraldas pra fazer coisas boas aqui, ó. Hum, gostei. Beleza, Portuguinha. Tô pronto aqui, ó. Abre mais uma. Uh, meu! Não pega! Não! Sai! Sai, eu saí, eu saí, eu saí. Eu você saí. é muito zóio gordo! Eu saí, eu tava perto. Tá, mais um. Caramba, você é muito zóio gordo, sério. Eu tava perto, eu não veio pra mim, eu não peguei não. Seu cocôs, você, você foi correndo nela. Quantos diamantes você precisa? Eu preciso de mais sete. Mais sete, né? Ah. Tudo bem. O que o Afro tá fazendo aqui? Ah, o Afro tá querendo conversar? Oi, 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 Afro. O que você quer, Afro? Eu preciso da Super Drill pra poder pegar bloco e poder terminar lá, só falta o X. Hum... Como se você não tivesse, como se não tivesse um monte de bloco lá, né? No baú. Eu não tenho. Eu não tenho mais bloco. Não tem mais, não tem mais pedra? Não tem mais. Ai, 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 Pera aí, deixa eu ver o que eu posso fazer por você aqui. Deixa eu ver. Hum, eu tenho aqui. Quanto você precisa? De nove? É, nove diamantes. Os peridórios tá tudo lá embaixo, né? Tá tudo lá embaixo lá. Tá, ó. vai lá. Vai embora, vai embora. Você também. Portu já. Quanto de você precisa, Portugal? Sete, eu falei já. Tá, eu vou gastar aqui meus blocos de ouro e vou fazer mais umas Lucky umas Block. Aí a gente já, já abre esse, essas últimas. Demorou? Demorou. Então vamos lá. Vou fazer aqui, ó. Fazer. Quatro. Não vai ter sorte agora, nem azar. Ó, qual uma sorte pra nós aí, do não, não tem como. Nossa, tá cheia das aí. Tá, vou colocar três diamantes. Um pra cá. Só pra dar, tipo, bem sortinha. Pra... Porque foi não. boa. Foi boa a sorte. O quê? O diamante era meu Eu tenho 33, ainda, amigo. Calma. Ah, tá. Tô. Então, Espera sair de perto. Vai! Nada. Nada! Vai! Corre! Corre, corre, Meu corre! Meus dog. Corre. Matou meus cachorros! Ah, não, não, relaxa! A gente precisa de diamante, não precisa de, precisa de ouro! Precisa de cachorro agora! Vai lá, mais um! Opa, não abre, não abre! Você tá abrindo! Diamante, pode pegar o diamante? Depois, depois! Abre aqui, ó. abre aqui! Pera, ele tá me batendo! Era. Ó, você tá abrindo, você tá abrindo muito cedo. Não tem nada. Ah, por que você tá abrindo, então? Só pra ver se tem diamante. Tá, consegui. Pelo menos uma maçã para capiroto, outro, uma moçadinha. O que você precisa de diamante? Quantos? 10. Mentira! Ah, Você não sabe quanto que eu preciso? Eu não sei quanto que é. Fica assim, então. É 7? Fica assim, vai ficar assim. Não, daqui, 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 daqui. 7, só, somente. 7 somente. Ó, tô sete. te ajudando a fazer essa super deal. Agora estou indo embora. Muito obrigado aí pelo seu serviço, eu te chamo quando precisar. Demorou? Demorou. Você não tem uns peridotes pra emprestar, não? Até tenho, mas tipo, não tá aqui comigo, então... Eu vou lá dar. buscar, eu sei, onde, eu sei onde que tá. Olha, você não roube todos! Vou lá rapidinho buscar. Você roube, pega só o necessário. Tá vou pegar o necessário. Tá bom? Tá bom. Tudo bem então, eu tô, eu tô indo lá também. Bom, pessoal, consegui aí tudo que eu precisava. Eu, eu consegui alguma maçã do capiroto, consegui outras coisas e tal. É, agora, o meu objetivo, né, é conseguir mais XP pra gente tentar fazer mais espada de Sharplay 5. Será que a gente consegue mais 30 e pouco de XP, mais 40 de XP? Eu não sei. Entendeu? Eu vou ter que fazer outra Super Drill minha base, que todo mundo já sabe onde que é, né? Os caras pegou tudo. Ou oh, o Affer. Eu acho que o Affer tirou tudo. Eu acho que agora o Waffer. Tirou e não, não dá pra saber onde que é. E depois eu vou lá ver o que o Affer fez ali com, com a minha base na torre aérea lá. Vamos ver se ele construiu certinho, vamos ver se ele não fez. Vamos ver o que aconteceu lá. Mas antes eu preciso voltar pra minha casa e encontrar aqui onde tá meus negócios. Eu acho que tá aqui, ó. Onde tá? Oxi. Ah, tá aqui. Tá aqui.